este concerto em Nova Rosa da Penha, a Secretaria da Cultura inicia uma série de 10 concertos em bairros da Grande Vitória. É uma série importante, não só pela beleza musical, mas também pelo que ela traz de disciplina e que ela traz de exemplo às crianças. Orquestras nas escolas, aqui em Cariacica, mais uma vez deu a demonstração de que a gente precisa mais disso, mas acima de tudo que a gente consegue interagir. Aqui em Nova Rosa da Penha foi um grande exemplo, uma lição. Aprendemos muito com o maestro Helder, assim como aprendemos muito com as crianças e com a própria escola, que deu a demonstração que a cultura ela é acessível a todos. E digo a você, quantas vezes quiser estar aqui em Cariacica com nossas escolas, a gente vai agradecer muito, porque cultura, a música faz parte da cultura e cultura é sempre bem-vindo. Parabéns ao projeto, parabéns à Escola Zaira Manhães, parabéns à nossa população, parabéns ao povo de Cariacica. Muito bonito aqui na Escola Zaira Manhães, no bairro Nova Rosa da Penha, aqui no nosso município de Cariacica, ver a alegria dos jovens, adolescentes, algumas crianças, outros já adultos, jovens, a participação e a sintonia com a nossa orquestra sinfônica, né? A nossa sintonia com a musicalidade natural do povo brasileiro expressado nessa juventude. E a vibração foi imensa, quero parabenizar o nosso maestro Helder, né, ao secretário João, mas acima de tudo o diretor Glauber, os professores, as crianças e os jovens participaram divinamente, gostaram, aplaudiram e com certeza nós estamos criando aqui futuros músicos, ou se não completamente músico e executa, mas que sabe ouvir uma boa música. Parabéns à Orquestra Sinfônica, parabéns à Secretaria de Cultura e à nossa comunidade aqui de Nova Rosa da Penha, que juntamente com o seu diretor deu uma demonstração de civilidade, de muito apego e gosto por uma música que tem com certeza história e muito refinamento na sua apresentação.